Fala, gurizada, tranquilo? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu vim trazer pra você 6 motivos que fazem o seu Gol geração 2 ficar falhando quando você acelera. O que eu vou trazer aqui pra você não é o que realmente pode ter seu carro, tudo é uma análise de contexto no geral, cada sintoma, cada defeito, ele às vezes é característico, precisa de análise, mas os 6 sintomas aqui mais comuns, né, é que os 6 motivos mais comuns que fazem seu Gol geração 2 ficar falhando quando você acelera. Então, acompanha esse vídeo até o final que alguma dessas dicas aqui pode servir pra você verificar aí no teu Golbola. O primeiro item a se verificar é o mais comum e o mais rotineiro que mais acontece. A primeira coisa principal a se verificar é o quê? Quando começou a acontecer essas falhas quando você acelera? Foi depois de um abastecimento de combustível, depois que você abasteceu? Então a primeira coisa a se verificar é qualidade de combustível. Ah, Rafael, eu sempre abasteço no mesmo posto e tal, mesma bandeira. Não quer dizer que você não possa ter sofrido aí um problema com adulteração, né? Com adulteramento aí do combustível. Então o primeiro ponto a se verificar é a qualidade de combustível. O combustível, se foi depois de ter abastecido o carro, é bem provável aí que você tenha um problema com a qualidade do combustível que você colocou. Mesmo sendo no mesmo posto, mesmo e tal, você corre o risco aí de, às vezes, ter esse problema de combustível adulterado. Então esse é o primeiro ponto e é o principal sempre a se verificar: qualidade de combustível. A segunda coisa a se verificar também, não menos importante, mas bem vital para o carro, com relação também a essa parte de injeção de combustível, seria bomba de combustível. O que acontece, às vezes, a gente tem que entender uma coisa: a bomba de combustível, ela trabalha com pressão e vazão. São coisas totalmente distintas, mas uma, vamos dizer assim, depende da outra para acontecer. Tipo assim, a pressão tem que estar sempre trabalhando de acordo para a vazão ser, vamos dizer assim, a recomendada para alimentação do carro. E no caso, por exemplo, se você tiver um defeito de bomba de combustível, o que pode estar acontecendo? Ele pode falhar por um motivo. Às vezes a falha, as pessoas caracterizam, é excesso de combustível. Às vezes não é excesso de combustível, às vezes é falha de combustível, falta de combustível, né, vamos dizer assim, que causa a falha. Eu consigo ver claramente todas as coisas que acontecem por causa do meu condicionador de som do wideband que eu tenho aqui no carro, mas você às vezes não consegue assim saber, propriamente dito, o que realmente está causando a falha. Mas você pode ter um problema de bomba de combustível, por quê? Às vezes a pressão dela tá boa, mas a vazão não tá boa. E o que acontece, vamos dizer assim, quando você pisa, você acelera, automaticamente o carro, já por conta das oscilações, a pressão sempre dá uma quedinha mínima, sei lá, 0,1, 0,2, ela sempre tem uma queda. Agora, se você tiver uma bomba, por exemplo, que ela tá com a pressão prejudicada, a pressão vai cair mais e pode dar falta de combustível. Essa falta de combustível vai gerar as falhas. Às vezes a pressão também, às vezes ela tá boa, vamos dizer assim, propriamente dita, mas ela consegue manter a pressão, mas a vazão não está tão boa. E o que que faz? A bomba de combustível, quando você exigir dela, o carro vai exigir sempre uma maior injeção de combustível. E sempre quando ele vai exigir a maior injeção de combustível, mesmo que o carro esteja dando falta, a injeção eletrônica vai pedir para injetar mais. Automaticamente, para compensar a vazão, ele vai diminuir a pressão. Então a pressão acaba caindo às vezes do mesmo jeito. Então você tem esse fator de bomba de combustível que pode estar sendo um dos motivos desse falhamento quando você acelera. Os principais pontos também a se verificar. Outra questão também muito importante é sempre o que falam quando está falhando o carro: estado da vela de ignição e estado dos cabos de vela. Cabo de vela pode estar com uma resistência maior do que o recomendado. Quando você acelera e ele precisa, vamos dizer assim, passar toda a corrente, toda a potência necessária para estar a vela fazendo a queima, se a resistência estiver maior, a gente vai ter uma fuga de corrente, por exemplo, ele não vai ter eficiência que deveria, o que não vai transmitir para as velas toda a parte elétrica necessária para ela ter um trabalho 100% eficaz. Então, às vezes, você gera uma queima irregular de combustível, o que gera um excesso de combustível. Então, a característica também é muito parecida, por isso que eu disse,
É, cada caso tem que se analisar, não é que vai ser o seu caso, algum deles, mas são os mais comuns. Então essa parte da vela de ignição e cabo de vela é muito importante ali pro correto funcionamento das velas de ignição. É, pode estar com um gap muito alto, muito aberto, a vela de ignição, por ela estar muito gasta. Então, tipo, você vai se dissipar a centelha, e a centelha não vai ser tão eficiente igual deveria. Às vezes os cabos são bons, mas a centelha não está eficiente por conta da vela de ignição, porque ela também tem uma resistência interna ali para estar trabalhando. Então é outro ponto também para se analisar. Nessa parte também de ignição, nós temos aí como quarto ponto, nós temos o quê? Tampa de distribuidor e rotor. O rotor é o que vai fazer a distribuição de toda a centelha, e ele tem uma resistência interna também. Se a resistência estiver maior, ele vai inibir a passagem da corrente, e consequentemente vai acontecer a mesma coisa que um cabo de vela defeituoso. Ele vai, não vai deixar a vela trabalhar na eficiência que precisaria trabalhar. Por isso que eu disse que cada caso é um caso, precisa se analisar. O rotor pode fazer isso, e a tampa distribuidor também, ela cria trincas, e essa trinca ela dá fuga de corrente, ou seja, a corrente ela acaba se dispersando na atmosfera e começa a fazer aí com que tenha falhamento, tenha falta de centelha no teu carro. Coisa para se verificar também é a parte de sensor MAP. Sensor MAP ele é muito importante, porque o sensor MAP é o que ele vai ditar para você a parte de pressão no coletor. Ele vai dizer as faixas de pressão que tá. Como o carro original sempre trabalha com vácuo, ele vai dizer se o vácuo está estabilizado em zero, se está menos um, menos dois. Se ele estiver fazendo uma leitura errada de acordo com o real que está acontecendo no carro, vai ter ou uma deficiência de injeção de combustível, ou vai ter um excesso de injeção de combustível, vai ter ponto de ignição excessivo, vai ter ponto de ignição em defasagem. Então é importante essa parte de sensor MAP, ele tá bem corretinho aí pra gente estar fazendo todo esse trabalho de assim, fazer o carro funcionar corretamente. Partindo aí, se não me engano, já é sexta já. Se não for, vão ser cinco, mas são seis. Pra sexta já, a gente tem que olhar o quê? Sensor TPS. O carro pode falhar, porque assim, aqui já tem teste no canal do sensor TPS. E o que acontece às vezes com o sensor TPS? Ele é um sensor resistivo e ele tem uma tensão que ele envia pro módulo de injeção saber que posição que tá, se a borboleta tá toda aberta, se a borboleta não tá. E o que acontece às vezes, aqui no canal a gente tem testando isso, o que às vezes acontece é que, por exemplo, quando você pisa, o sensor TPS ele abre, ele faz a abertura, e fazendo a abertura, por exemplo, ele fala assim, o carro tá com 20% de TPS aberto, mas na verdade vamos dizer que ele tá com 10, ou ele tá com 50, por exemplo. O que vai acontecer? Se você tiver que realmente a borboleta maior do que ele tá informando a abertura, vai dar falta de combustível, que vai fazer falhar. E também, se tiver tipo menor do que ele tá informando, vai dar excesso de combustível, vai dar ponto muito adiantado, o carro vai falhar do mesmo jeito. Então é bom fazer o teste, eu já ensinei aqui no canal como é que faz teste sensor TPS, ver se ele não tá pulando escalas também de resistência e de tensão. É muito importante, porque ele passa pro modo de injeção também tudo o que tá acontecendo no carro, porque essa informação é o que ela vai depender dos cálculos, tipo, ele vai cruzar as informações de TPS com o sensor de temperatura, ele vai cruzar as informações do sensor MAP. Então, se alguém tiver enviando alguma informação errada, ele vai dar oscilações, falhas, tipo aquelas engasgadas no meio da aceleração. Então, esses são seis motivos que fazem o teu Gol Geração 2 ficar falhando quando você acelera. Gol Geração 2 fica falhando quando você acelera. Esses são os seis motivos principais que fazem isso acontecer. Tem inúmeros outros, pode ser outro caso, mas esses são os mais comuns, os mais rotineiros, e serve aí para você tirar de norte, de referência, para estar dando uma verificada no teu carro, beleza? Então, se você quiser mais conteúdo do motivo, muito mais conteúdo de Gol Geração 2, aqui no canal vai ter muito conteúdo para você, muita dica, muito mais teste. Então clica aqui na bolinha do lado e se inscreve no canal para você acompanhar esses testes, acompanhar todas essas dicas que eu vou trazer para você, que com certeza vai te ajudar e com certeza você vai gostar. E primeiro link comentário fixo, tem bastante peça automotiva para você. Se você está precisando ainda mais geral no teu carro, nesse primeiro link você encontra bastante peça bacana, que o preço cabe no seu bolso, e peças de qualidade. E você vai estar ajudando também o canal a trazer mais conteúdos igual esse para você. Então primeiro link comentário fixo, bastante peça aí para você, beleza? Esse é o vídeo de hoje, te encontro lá no próximo vídeo. Até o próximo vídeo, falou e fui!